Caralho, ele veio olhar, meu Deus. Aqui é o Pene. Também já tá aí. Olha esse caramba, não dá, velho, não dá, mano. Cara, não dá pra acreditar que o vagabundo tem essa paciência, né, velho? Inadmissível, mano. Velho, meu time é muito ruim, cara. É muito ruim, velho. Cara, vocês são ridículos, cara. De ruim. Não é possível, velho. Cara, os caras é muito ruim, cara. Muito ruim, com força. É bizarro, mano. O segundo tá com 2 kills, velho. Isso, os caras não dão um tiro no cara, velho. Estão parados atrás do container, velho. Eu abri mesmo, os caras estão parados atrás do container, cara. Olha isso, cara. Que tortura demais pra mim, mano. Mano, o C4 tá dentro da base, gente. O cara com a C4 não saiu da base até agora, velho. O segundo tá com 2 kills, velho. O segundo do meu time está com 2 kills. Duas, gente. Duas. Na moral, vou até ficar bomba aqui que eu tô com medo, velho. Rolar um ninja depois, sei lá. Olha aqui a merda. Mano. Que maluquice, cara. Que maluquice, mano. Foda-se. Ah, olha onde o outro tá, cara.
Tipo, não dá, velho. Não dá, mano. Não dá. Não tem como, cara. Não tem como. Olha o meu time, cara. Que rank é essa, cara? Os caras é tão ruim desse jeito, cara. Opa, Ludmilo, eu tô ligado que você ainda não faz parte do meu Discord. Então você tá esperando o quê pra entrar lá, meu querido? Meu Discord tem sala de avisos quando eu tô em live, quando eu solto vídeo, quando a Z8 lança evento ou promoção. Também tem sala de promoções pra você economizar na hora de comprar. Tem salinhas de jogos gratuitos e uma sala de configuração para melhorar o desempenho do seu computador fudido. E se por acaso você for membro aqui no YouTube, eu subo da minha Twitch, basta vincular a sua conta no Discord e terá uma sala exclusiva pra você e cargo também, óbvio. Entra lá, convite tá aí na descrição. Eu tô por a paz, duvido, todo dia tu fala isso. Tá fundo. Tigrinho pagou bem hoje. Se estiver marcando fundo aqui, merece troféu do mais idiota do ano. Caralho, ele veio olhar, meu Deus. E a história se repete, o segundo tá com 2 kills. Tô com medo, né? Tô com medo. Aqui eu pinei. Mas aquilo, esse Berg é mãe de todas, né, mano? Esse Berg tem aquela brincadeirinha a mais, tá ligado? Verdade, Vitor, já tá com uma. Meu Deus, que é isso? Que foi isso, velho? A de bully dá pra me zerar em um dia. Ó, galera, vocês já podem matar, galera. Muito obrigado, galera.